Hoje é feriado nacional em Portugal. Os portugueses relembram a restauração do país. Portugal esteve anexado à Espanha de 1580 a 1640. Então, alguns líderes portugueses se uniram e conseguiram a restauração, que é hoje, então, lembrada, festejada no país. Portugal é uma história de lutas pela sua própria sobrevivência. Isso demonstra os inúmeros castelos que existem no país. A própria criação do reino português foi um confronto entre o fundador do reino, que é o Afonso Henriques, e a sua mãe. Em seguida, ele lutou contra os mouros. Portugal, então, depois viveu lutas contra espanhóis, franceses, ingleses. E mesmo quando Salazar estava no poder, quase que o país, ele temia uma invasão. As tropas nazistas, alemãs, estavam na fronteira com a Espanha, e Salazar na época temia que os alemães viessem invadir a Espanha e chegar até Portugal. E de formas que hoje festeja-se em Portugal a restauração do país, que o país teve de 1580 a 1640 ligado à Espanha. E ontem morreu um ídolo popular em Portugal, que é o músico Zé Pedro, da banda Chutos e Pontapés. É isso mesmo, Chutos. Aqui não se fala Chutes como nós falamos no Brasil, é Chutes, fala Chutos e Pontapés. E os portugueses lamentaram muito a morte desse músico, de formas que a televisão portuguesa destacou um longo espaço de tempo para essa morte do Zé Pedro. Theo Lima, canal Brazuca Fora da Mata. Por favor, se inscreva no meu canal.